manhãzinha de segunda-feira, Dia Internacional do Voador. Onde eu estou? Onde eu estou? Praia da Vila Saquarema, Rio de Janeiro. Decolagem de Sampaio Correia, melhor rampa do Rio de Janeiro. Ah, moleque! É isso mesmo? É isso mesmo? Subindo tudo na praia? Subindo tudo? Tô vendo, tô tomando porrada. Segunda-feira é dia do voador vagabundo, olha lá, ó. Ó, mulher! Valeu, galera!